A tua palavra nos promete que, ó Deus, todas as coisas cooperam e que, ó Deus, o Senhor não permite nada. Por mais dramático que seja, por mais que vidas estejam lá sendo sacrificadas, mas são sacrifícios e ofertas, Deus, para revelar a tua misericórdia. Para nos sensibilizar, para nos tornar pessoas mais atentas. O Senhor sacrificou o seu filho para fazer isso. Creio que ali ninguém morreu prematuramente, ninguém morreu em vão. Mas por uma obra da tua misericórdia, da tua graça, porque o Senhor não nos abandona, tudo isso pode, ó Deus, aprofundar em nós. A percepção, a sensibilidade, o compromisso, para que a gente consiga ser ainda mais intenso. Muitas vezes o Senhor permite que alguém da família sofra o dano para reunir os irmãos, para promover um encontro, porque a gente é tão insensível que se não for, às vezes, uma tragédia, a gente não se encontra. E que o Senhor tenha misericórdia de nós, os que temos recursos, para que a gente seja responsável. Em nome de Cristo Jesus, Pai. Amém. Um forte ciclone fez grandes estragos em Moçambique. Devastou escolas, casas, hospitais, grandes estragos. A água está contaminada, as plantações comprometidas, mas o amor é mais forte. Tempestade, inundação, fome, sede, doenças. Mas o amor é mais forte. Moçambique, como a gente conhecia, não existe mais. Música, dança, canto deram lugar à dor, desespero e choro. As prioridades agora são segurança alimentar, água potável e insumos hospitalares. Enviaremos de imediato duas equipes com os kits de sobrevivência para 50 mil pessoas. Pastilhas para purificação de água, equipes médicas e medicamentos. Tudo que aconteceu não foi distante de nós. Foi com o nosso povo, foram nas nossas escolas, foram nas pessoas que nós cuidamos. Eu vi as escolas que hoje estão destruídas. Eu conheci as pessoas, eu olhei no olho das crianças. Tenho certeza que as nossas crianças estão lá, nos aguardando. Com um grande sorriso nos lábios. Essa responsabilidade é nossa. Esse papel de ajudar é nosso. Vem com a gente, participe deste desafio. O amor é mais forte. Essa é uma mensagem que vai para toda a família da fé. Todos aqueles irmãos e irmãs que, fundamentados na palavra e movidos do Espírito Santo de Deus, entendem que nós somos a comunidade virtuosa, nós somos a família de Deus. Somos aqueles que Deus chamou e vocacionou para darmos materialidade às suas virtudes, ao seu amor, à sua graça e à comunhão do Espírito Santo. E nós viemos aqui porque alguns irmãos nossos, um número muito grande de irmãos nossos em Moçambique, estão sofrendo uma tragédia, uma calamidade, uma situação inesperada. A gente já vem trabalhando com essa comunidade há muito tempo, mas agora eles sofrem lá um acidente climático e há muitas pessoas precisando de ajuda. E eu creio que quando Deus permite isso algo entre nós, é para nos acordar, para nos sensibilizar, para nos devolver a razão, para a gente ser ainda mais intenso do que a gente jamais foi. Por isso vai aqui o nosso apelo, que você se engaje. Depois no vídeo vão aparecer as formas como você pode participar desse desafio e dessa convocação. Então, em nome de Cristo Jesus, nós estamos convocando a todos os irmãos e irmãs a quem essa mensagem vai chegar, que estejam conosco nesse esforço de socorrer nossa família em Moçambique. Então, esse momento ele é dramático, ele é trágico, mas é uma mesa que Deus está colocando. Toda vez que acontece alguma coisa é para promover um encontro. É para que a gente faça uma revisão ainda mais profunda das nossas prioridades e do nosso objetivo.